campanha Legislativo Solidário Unidos contra o Coronavírus. A campanha Legislativo Solidário, em sua terceira e última etapa, realiza agora mais uma entrega aqui na Diocese de Macapá, a qual está sendo beneficiada com 400 cestas básicas. Nós daqui das obras sociais da Diocese, nós atendemos várias famílias. Chegou num momento muito bom, muito oportuno, muito bem-vindo realmente. Nossos agradecimentos a todos vocês que contribuíram, ao Exército.